No Poço, a Prefeitura está reformando a Escola Maria José Carrascosa. As obras seguem em ritmo acelerado, com nova infraestrutura, ampliação e acessibilidade. Mais educação de qualidade em Maceió. Isso é uma escola de qualidade perto de casa. Agradecemos de coração. E no Jacintinho, o Parque dos Cajueiros recebeu drenagem e pavimentação. É mobilidade e bem-estar para a comunidade. A gente se sente muito feliz, muito grato, porque... isso é progresso. Prefeitura de Maceió.